Olá, olá, como é que vocês estão? Mais um vídeo de jogando mods que vocês me recomendaram. Esse arco aqui no canal é grande pra caramba, vocês me recomendam coisas muito boas, eu fico muito feliz com isso. E o da vez é o Project E. Tá aparecendo aí o comentário que eu peguei essa recomendação. Esse é mais um daqueles mods que eu conheço por nome, mas eu nunca dei uma testada efetivamente, então a gente vai estar dando uma olhada aqui. Tamo aqui dentro do jogo já, e hoje eu tô aqui com o mod também, cara. Esse aqui é o mod do Project E. Ele tem uma porrada de coisa aqui, Clean Star In. Ele é baseado nesse negócio de EMC aqui, que é de energia. E eu não sei muito bem dizer o que é isso, cara. Tem um baú químico storage upgrade. E tá, prela. Nossa senhora, o bagulho é grande, viado. E ele tem EMC. Será que ele gera essa quantidade de energia se eu gastar ele, algo assim? Eu posso usar ele pra gerar energia, algo assim? Só que é muito bem não, mano. Tem um bloco de carvão químico. Aham. Tem Mobilus Fuel Block. Deixa eu ver como é que faz esse bagulho, velho. Ó, Mobilus Fuel Block. Precisa de Mobius Fuel. Tá, vezes 9. 2.000. Daria tipo uns 18 mil. Isso aqui dá... Ah, dá mais ou menos isso mesmo. Ó, o pai tá bom nas matemáticas. Eu não sabia que eu ia acertar o bagulho. Isso aqui eu faço com meu Deus. A Eternalis Fuel. Meu Deus do céu. Que eu faço com a Pedra Filosofal. E como é que faz a Eternalis? Precisa de Mobius. É que eu faço Mobius. Pera, eu tô ficando maluco. Não, como assim? Eu faço negócio. Não entendi. A Eternalis, ele é equivalente a 4 desse. Oxi. Com 4 alquímicos. Ah. Nossa, mas tá meio bugado isso aqui, mas eu entendi. Pra eu fazer um carvão, o carvão vegetal, ele dá menos do que o carvão normal. Não sei porquê, mas tudo bem. Com carvão comum, eu consigo fazer um alchemical, que é um de química, sei lá. Ele tem muito mais energia, que é 4 vezes a energia aqui, mais ou menos. Interessante. Com esqueridão, eu consigo fazer um Mobius, que dá 2048. E com 4 Mobius, eu consigo fazer a Eternalis, que dá 8192. Pelo amor de Deus, que coisa complicada, cara. É complicado, só é, tipo, chato. É muito confuso. Mas nem tanto, vai. Eu vou dar uma colher de chá. Eu tô sendo chato também, é bobeira minha. Collector Fuel Upgrades. Ah, eu posso transformar essas paradas em energia. Peraí, o quê? Carvão vegetal com 32 de EMC, eu consigo transformar em pó de redstone. E eu posso fazer o processo contrário. Caraca, isso aqui é muito doideira, maluco. Eu posso pegar pó de pedra luminosa com 128 EMC e transformar ele em carvão. Eu posso pegar um alchemical coal e transformar em um bloco de redstone. Ele adiciona um pouquinho de energia. Isso aqui que é a transmutação, será? É essa aquela pira de transmutação? Algo assim? Mas ela vai direto aqui nas fornalhas? Eu não manjava disso aqui, não. Posso fazer um bloco alquímico e virar um Aeternalis. Mas eu tenho que compensar a energia aqui, né, parece. Não é tão simples assim. E tem a transmutação do mundo com a pedra filosofal. Isso aqui é o bagulho mais OP que tem, se eu não me engano, cara. E dá pra fazer muita coisa, pelo amor de Deus. Meu Deus, muita coisa, velho. Mas já sai ganhando em algum sentido? Deixa eu ver. Sei lá, isso aqui é 32 EMC. Esse aqui é 32 também. Ah, ele transforma as coisas na mesma relação de energia, tá ligado? Ah, não. Aqui no caso Netherrack, não. Olha só. Não é muita variação, não. Não é muito, você não ganha muita coisa com isso, não. Cara, 10 milhões de EMC. Como é que usa isso aqui? Isso aqui é impossível. Vou pegar esse fuel block aqui, eu vou colocar aqui. Vou ver a velocidade que esse negócio esquenta. Vou colocar uma carninha aqui, um churrasco. Beleza, vou pegar uns frango cru aqui. Vrum, nossa! Meu Deus, isso aqui é muito rápido, cara. Posso colocar aqui? Ah, ele joga pra cá. Saquei. Ele mantém queimando aqui? Ou será que ele vai gastando ao longo do tempo que nem é uma fornalha normal? Aí é sacanagem, porque você vai perder mó energia nisso aqui, né? Você tem 4 milhões de energia aqui nesse Aeternalis, mano. Putz grila. Cara, e essa pedra filosofal? Como é que eu faço pra encher ela? Meu Deus! Ok, como é que eu fiz isso? Assim, eu tô ligado que se você segurar o V, você consegue energizar o bagulho. Mas será que eu posso fazer isso até no sobrevivência? Eu posso? Oxi. Ah, eu posso craftar as coisas aqui? Meu Deus do céu. Pedra da vida. Umas coisas aqui. Saquei. Como é que eu faço essa bolsa mais comum mesmo? Eu queria fazer a bolsa comum aqui. Ah, aqui, ó. Preciso de um baú químico e uns bagulho doido aqui. Aqui, esse mod aqui é meio quebrado, hein, véi? Ai! Susto, meu Deus do céu. Tô curtindo. Cara, parece muito interessante esse bagulho, véi. Sem sacanagem mesmo. Tem umas TNT absurdas aqui também. Tem uns material absurdo também, tipo Dark Matter. Matéria negra. Nossa, ela tem muita energia, véi. Mano, eu só não saquei como é que funciona esse bagulho de energia. Porque assim, eu tô ligado que, eu não sei se é porque eu tô no criativo, talvez seja isso. Quando eu tô aqui com a espada, por exemplo, eu seguro V, ele carrega. Se eu tirar a pedra filosofal, tirar todas essas paradas aqui, funciona? Deixa eu ver. Ah, deu certo, mano. Mas por quê? Eu achei que eu precisava colocar em algum lugar pra energizar. Ela energiza sozinha o bagulho. Eu acreditava que eu precisava estar com, tipo, equipamentos de energia no meu inventário pra eu poder utilizar. Mas não, eu posso só usar e é isso aí, tá ligado? Tem a mesa de transmutação. Transmutar nisso. Que
que é isso aqui, meu Deus do céu? O que eu posso fazer com esse bagulho aí, mano? Será que tem como... Alguém me ajuda? Posso transformar dois diamantes em uma esmeralda. Nossa, esmeralda tem muita energia, que isso, cara? Nossa, por que esmeralda tem tanta energia assim? Só que não. Interessante, hein? Uma esmeralda vira dois diamantes. Qualquer coisa que mais tem energia, será, aqui nesse mod, cara? Watch of Flowing Time. Pera aí, tem umas coisas meio absurdas aqui, pelo que eu tô vendo. Primeiro, vamos testar essas TNT? É a primeira coisa que eu tô querendo testar, mano. Vocês me conhecem, vocês sabem que eu gosto dessas coisas, né? Então vamos lá. Ui, susto, meu Deus! Muito rápido, cara. Já tá mãe? Tá bom, entendi. Essa é a energia da explosão. Acho que essa aqui deve ser mais absurda, hein? Desculpa, vaquinha. Ela tem filha? Acho que ela tem filha. Ah, não, tem não. Tá suave. Então vamos lá. Nossa! É bem absurdo mesmo. Curti, curti. É uma explosão bem padrão, cara. Não é muita coisa, não. Ah, eles são resistentes. É óbvio que ia ser resistente também, né? Tem certeza que esse bagulho ia ser resistente. É ridículo esse material aqui, tá ligado? Que usa pra essas coisas. Meu Deus. Tem alguns anéis aqui, deixa eu ver. Anel de ignição. Ele taca fogo em quem tiver em volta. Pra isso eu preciso colocar ele no pedestal. Ah, dá pra fazer umas farms aqui ainda, não? Deixa eu ver. Vou colocar aqui. Pô, será que é só bicho do mal? Ah! Uta preula. Será que ele taca fogo em mim também? Galinha, chega aí. Aí tô com uma semente. Chega aí, galinha. Vem aqui, fia. Vem. Belezinha, vem. Ela falou que ele ativa a cada 2 segundos, né? Funcionou. Eu não sei qual que é o raio disso. Ele não informou ali, pelo menos. Não saquei, não. Ah, que ele extingue as entidades. Tipo, ele é o fim da entidade. Eita preula. Oxi. Ele literalmente extingue qualquer coisa que tiver em volta, entidades, e causa gelo. É isso aí. Antimatter. Nossa senhora. Que é isso aqui, velho? Maximum storage. Isso aqui que é pra gerar energia? MK3. Ah, isso aqui que gera energia, pô. Ela tá segurando 4096. Que era a energia que ele tinha, né? É aqui que eu energizo os bagulhos? Não! Não, minha pedra filosofal, cara! Nossa, eu sou muito burro, mano. Não, pera. Olha lá, 14 mil. Eu clico aqui, ele some. Não entendi. Aqui tem 4 milhões de energia! Meu Deus! Vou colocar tudo aqui só pra... Queima aí, vai. Queima, queima. Beleza, tá muita energia aqui, cara. Pra que será que serve esse bagulho, velho? Relay. Eu queria entender o que essas coisas fazem. Vai ter como fazer um condensador de energia K2. Deixa eu pegar. É um baú mais OP? Tipo, muito mais incrível. Só condensa energia mesmo. Parabéns. Caraca, não ter um tutorial sobre isso aqui é bem mais difícil do que eu imaginei. Imaginável, cara. Eu não achava que ia ser tanta coisa assim. Vamos pegar essa estrela ômega aqui? Eu posso armazenar incrível. Armazenar energia nele. Puta, mas demora, hein? Cabe 25 milhões aqui. Isso aqui vai demorar um tempinho, mano. Ah, e ele pode colocar energia aqui. Ah, faz sentido. É só ele que eu posso usar energia, tipo. A única coisa que eu posso armazenar energia é nele. Mas esse é o ponto, cara. Tipo, eu segurei o V aqui enquanto eu tava jogando. Ó, V. Ele carrega o bagulho inteiro. Pô, não saquei, velho. Ai, susto, véi. Desculpa, Deus. Que bagulho OP, mano. Será que esse só energiza assim mesmo? É sério? Vai carregar o Ki nos jogos do Dragon Ball lá? É assim o bagulho? Tem matéria negra. Deixa eu ver como é que faz matéria negra. Precisa de diamante, bloco de diamante. Como é que eu posso fazer diamante nesse mod aqui, por exemplo? Vamos ver. Não tem os craftings da mesa de transmutação, né? Eu acho que é uma das coisas mais absurdas que tem lá. E, tipo, não aparece aqui no Just Enough Fightings. Pelo que eu tô pensando, né? Não sei. Pô, cara, eu jurava que ia ter aqui as coisas. Cara, sendo bem sincero mesmo, tá parecendo até acessível demais os bagulho aqui, tá ligado? Eu tô tipo, pô, não é difícil fazer essas coisas aqui. E deixa você OP muito rápido esse mod, né? Deixa eu ver como é que constrói outras coisas aqui. Olha lá, o coletor de energia, ele gera energia, 4 IMC. Ah, isso aqui que é um negócio que gera energia? Ele só gera energia. Ele é bonitão assim, ele gera. Não, não entendi. Ele gera energia do sol, deixa eu ver. Ah, ele gera energia pelo sol mesmo. Ele gera energia 40 IMCs por segundo. E ele segura 60 mil IMC. Tá bom, entendi. Mas o que é essa parada aqui? O que é essa flecha aqui? O que é essa flecha aqui? Isso aqui também. É uma boa pergunta, né? Eu vou pegar outra pedra filosofal aqui. Ele coloca energia nela aqui. Eu não posso nem colocar ela aqui de forma nenhuma. Não saquei. Tá transmutando o bagulho? Já virou pó de pedra luminosa. Beleza. Pó de pedra luminosa vai virar carvão alquímico, bloco de redstone. Tô ficando doido com esse negócio aqui. Ah, ele tá gerando cada vez mais energia. O carvão tem 128. Aqui tem 768. Agora vai virar o quê? Deixa eu ver. Virou um bloco de carvão. Nossa, eu tô ficando maluco. Meu Deus do céu, calma aí. Bloco de carvão tá virando o que agora? Pó de pedra luminosa. Ah, é tipo um truco isso aqui. É tipo uma sequência de itens baseado na energia que eles geram, é isso? Ah lá, 2000, eu não acredito. Parece eu, a primeira vez que eu joguei truco na minha vida. Ah lá, e agora tá demorando pra gerar energia por causa da energia que tá girando. Ah! É isso mesmo, mano. Ele tá pegando a energia covalente, tá ligado? Tá sobrando aqui. Por isso que ele tá juntando. Aí, quando ele tiver a diferença suficiente pro próximo item, que eu acho que, sei lá, 5 mil de IMC, mais ou menos, ele vai transformar no próximo item. Ele vai transmutar. Caraca!
Caraca. Isso aqui é infinito? Tipo, dá pra gerar infinitamente esse bagulho aqui? É tipo isso? Caraca, mano. Qual que é o bagulho com mais energia? Será que essas estrelas ômega lá e tal, mano? Deve ser, né? Será que eu posso pegar algum item que esteja, tipo, um pouquinho atrás do IMC desse Clanstar e colocar aqui e ele vai transformar também? Ela transformou em bloco alquímico, que é o dobro da energia. Esse condensador de energia também. Eu não sei muito bem pra que que serve, mas eu tô feliz que eu descobri a lógica básica do bagulho. Deixa eu ver, vou colocar aqui o que ele faz. Mano, não entendi. Não aconteceu nada. É um baú. Parabéns pelo baú. Você tem um baú de dois lados. Se você quiser jogar com os mods que eu faço, ou até mesmo ter a pasta dos GIFs que eu uso aqui no canal, se torna membro que você ainda vai ganhar mais uma porrada de benefícios. Eu juro, vale muito a pena e ajuda bastante. Bora pro vídeo. É aqui que eu consigo guardar energia? Nossa, ele tá gerando uma energia, velho. Que é isso? Ah, é nele que eu posso... Ah, saquei. Não, mas eu queria, tipo, pegar esse condensador aqui, pá, e colocar aqui. Mas pelo que eu tô vendo, ele só tá tacando energia aqui dentro, mano. Não, eu queria que ele tivesse no output, tá ligado? Eu queria que ele botasse energia aqui dentro. Que sacanagem. Cara, que mod interessante. Eu sei que tá, tipo, muito a vibe de só vendo aqui as coisas, mas é legal o bagulho, que da hora. Mas no geral é meio que essa a ideia, você, tipo, transmutar as coisas. Nossa, isso aqui deve facilitar o Avarite mesmo. Eu vi uma galera falando que esse mod aqui é quase que necessário pra você jogar o Avarite como um ser humano normal, tá ligado? Então, eu acho que faz sentido, né? Porque parece que é meio OP, né? E não é tão difícil, cara. A Pedra Filosofal não parece ser tão difícil de arranjar, não. Pelo que eu vi. É pelo que eu vi, né? Eu tô vendo esse bagulho a cegas, né? Obviamente, acho que não preciso nem explicar. Mas acho que, cara, se vocês gostarem desse vídeo aqui, que eu imagino que vocês vão gostar. Eu acho que vocês vão gostar, porque deve ter muito mais coisa que eu tô perdendo aqui. Tem essas picaretas, essas espadas aqui que eu tô vendo. Cara, eu tô muito interessado em saber como é que esse mod funciona mais a fundo, velho. Isso aqui parece muito legal. Bem, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente deu uma olhada aqui por cima desse mod. Eu acho ele muito interessante. Deve ter muito mais coisa pra gente dar uma explorada aqui. Então, bem, se eu for trazer um próximo vídeo aí, vocês quiserem, se o vídeo for bem, se você deixar o like aí no vídeo. Tô brincando. Mas, tipo, realmente, se vocês gostarem desse vídeo e for bem aqui, eu vou estar trazendo mais. E na próxima eu já vou estar sacando um pouco mais, né? Eu vou ver os vídeos do Jazz Ghost, os vídeos do Nofax, sei lá. Vou dar uma olhada no vídeo aí dessa galera que já testou esse mod aqui bastante. Então, bem, se você não gostou desse vídeo, fica tranquilo porque amanhã tem vídeo novo. E, bem, um abraço, um beijão. Eu vejo vocês numa próxima e, bem, tchau.